Chegar então de provar tudo que existe. Tire agora o sapato, jogue muito alto. Sinta o chão, aprender a dar salto no mundo de asfalto. E sem coração, até que o mundo gire ao seu redor. Obrigado por passar na sua saída. Tem alguma coisa nova pra fazer? Vamos lá então ter um dia diferente. Eu só quero curtir, ficar à toa, viver uma boa. E você quer respostas de provas, buscas novas, até que o mundo gire ao seu redor. Vou falar que você não é nada. Vou falar que você não tem casa. Vou falar que você não merece. E a bebendo está perdido. E não importa o que você dissesse, se seria desmentido. Vou falar que você usa drogas e de coisas sem sentido. Se eu for ligar, por que é que vão falar? Não faz nada. Procuro tentar entender. Porque sou importante pra você. Já que é bem legal ser importante pra si mesmo. Eu não quero mudar, ser mais discreto, ser mais esperto. Já que eu tenho propostas, a resposta sempre dá certo. Até de um mundo gira ao meu redor. Vou falar que você não é nada. Vou falar que você não tem casa. Vou falar que você não merece. Que eu devendo estar perdido. E não importa o que você dissesse, se seria desmentido. Vou falar que você usa drogas e que coisa sem sentido. Se eu vou ligar, pro que é que não falar, não faz nada. Que legal ver todos vocês, né? Aliás, muito bom, tô muito feliz com essa volta do Capital Inicial. A honra é toda nossa, cara. Olha, cara. Obrigado. Você não sabe como eu fico feliz. Uma das bandas que, poxa, fizeram a minha adolescência inteira. Porra, cara, a gente tá fazendo 15 anos. Nossa, não fala isso no ar, brother. Tô chegando aos 3.0 já, fazer o quê?
Né? O tempo passa pra todo mundo e que bom que não, passou. Mas é que eu comecei você. Com 13. Começou com 3 anos? Ah, eu comecei com 13, na verdade eu tenho 28. Essa não cola, desde aquele tempo lá que... Que vem. Bom, esse é o novo CD do Capital. Como é que estão vocês? O telefone pra show, por favor. O telefone é 3068-9343 São Paulo. 3068-9343 São Paulo é o telefone do Capital inicial. Ó aqui, ó. Isso é fogo, né, cara? Isso é fogo, né? Você acha que o cara é cego lá? Olha só o que colocaram ele meu telefone. Some com essa cartolina daqui, rapaz. Olha, e o novo CD já está nas lojas, né? Esse disco a gente gravou nos Estados Unidos, a gente gravou lá em Nashville. E ele saiu acho que em novembro. Ele começou a tocar agora faz pouco tempo, em dezembro. Está indo bem aqui na Rádio São Paulo. E daqui a pouco deve entrar a segunda música. Tinho, rola umas músicas antigas no show do Capital, nesse show novo. Olha, cara, a gente toca Capital antigo e a gente também faz uma homenagenzinha às bandas de Brasília. A gente toca Plebe Rude, toca Legião Urbana. Que maravilha. Tacou todo assim o povo da nossa geração, a gente dá uma canja. Legal. Obrigado pra vocês, por vocês terem vindo aqui no Ligação. Muito obrigado mesmo. Galera do Ligação, aplausos pra galera do Capital Inicial. Valeu! Ó, isso daqui vocês assinam ali, deixa ali na minha cômoda que eu vou guardar com muito carinho.